Fala aí galera, beleza? Eu sou o Thiago Dias, esse aqui é o CyberThiago Canal e o papo hoje é sobre o livro O Macaco e a Essência do Aldous Huxley, beleza? Bora lá pro vídeo? Bom, Aldous Huxley foi um autor inglês aí que morou nos Estados Unidos durante um tempo e que escreveu um livro super famoso aí que é O Admirável Mundo Novo, uma distopia muito interessante que trabalha com a ideia de bioengenharia e de engenharia social. Muito legal, muito visionário para um cara que nasceu no final do século XIX aí. Esse livro é O Macaco e a Essência, é um livro muito interessante, é uma baita crítica à sociedade do século XX, e acaba incrivelmente sendo atual. Tem toda uma preocupação aqui, uma descrição com preocupação que vai desde os rumos que a ciência e que dos usos que o homem faz da ciência, até mesmo a questão ambiental, então é super atual mesmo. O livro é pequeno, tem 157 páginas mais ou menos aí. Ele foi escrito 16 anos depois do Admirável Mundo Novo ter sido publicado, que é o livro mais famoso do Huxley. E o livro conta a história basicamente em duas partes. A primeira parte são dois amigos. Um deles é roteirista, não sei se os dois eram, não estou lembrado aqui agora, eu sei que um era, e ele tinha vários uns problemas amorosos ali, mas o livro não se aprofunda tanto na história dos dois, não. Passa um caminhão correndo ali, com uma série de roteiros que seriam descartados, incinerados, e alguns desses roteiros caem no chão e os dois amigos se interessam por esse, que é O Macaco e a Essência, e começam a ler, né? E tentam achar o autor do roteiro, mas não encontram. E aí começa o livro, a parte 2, que é esse roteiro, que é todo escrito na forma de roteiro mesmo. Tem até umas descrições de como vai ser filmada a cena. Tem um narrador falando, tem a área do narrador ali, a área dos personagens. E é onde é o livro em si, que tem toda a parte da crítica, toda a parte da história que dá nome ao livro. O que acontece? A história se passa no século XXII, depois de uma terceira guerra mundial. O mundo foi devastado, mas sobrou alguma coisa na Nova Zelândia, de civilização ainda. E eles fazem lá uma expedição para redescobrimento da América, para ver como é que andam as coisas. Chegando nessa expedição, vão vários profissionais de várias disciplinas, psicólogo, biólogo, cambada de gente aqui. E eles chegam lá e dão de cara com uma civilização existindo ali nas ruínas do que seria Los Angeles, Hollywood ali. Que tem um comportamento bem estranho, bem bizarro. Eles estão animalizados já. E a gente fica sabendo um pouco mais sobre essa nova sociedade que se formou ali, nesse pós-Terceira Guerra Mundial, nessas ruínas, por meio do personagem do Dr. Poole. Ele é sequestrado por uma das meninas ali, capturado por esse povo. E ele vai se envolvendo com toda aquela sociedade ali, porque ele acaba sendo bem aceito por um dos líderes deles ali. Devido ao conhecimento em botânica que ele tem, eles tinham um interesse em plantar, né, produzir mais comida. A fome é uma temática que eles trabalham também aqui. Não só na questão dos rumos que o homem estava dando para si lá no século XX, como também a sobrevivência dessa galera nova aí no século XXII, depois da Terceira Guerra Mundial. E, cara, é muito legal o quanto que as críticas que são feitas à sociedade do século XX por meio da visão do arquivigário, do personagem arquivigário, que é um alto clero e um dos membros do alto clero da nova religião, dessa civilização nova que surgiu aqui na América do Norte, na verdade. Cara, é muito interessante, é muito atual mesmo, você fica até assustado assim, porque existe uma preocupação ambiental, não é uma preocupação, existe uma observação por parte dele de como a civilização do século XX se comportava com relação ao meio ambiente, de que a gente tinha a ideia de que controlava a natureza, mas na verdade é por meio da nossa ciência, por meio dos nossos descobrimentos tecnológicos, mas na verdade a gente estava gerando um certo desequilíbrio, e que cedo ou tarde ia acabar culminando naquele desastre. Se o homem não perdesse a sua civilização, todo aquele conforto tecnológico, enfim, se a civilização do século XX não caísse por meio de uma terceira guerra mundial, ela viria a cair por meio do deslumbrar nosso com a tecnologia e com a fome. É muito louco o quanto esse personagem é absurdamente inteligente, e as escolhas que ele faz em contradição com a inteligência que ele tem, porque ele colabora com a ideia de sofrimento daquela população que ele controla. Porque existe ali uma nova religião que é voltada ao demônio mesmo, Belial. Coincidentemente, né, parece aquilo que a galera da teoria da conspiração fala, que Hollywood venera de verdade. Porque para eles, o demônio venceu a guerra porque todo aquele sofrimento que veio só poderia ter vindo por causa dele. Então eles têm essa ideia de que ele realmente é o maior deus porque ele venceu. Ele trouxe a Terceira Guerra Mundial, trouxe destruição, toda aquela confusão toda, isso gerou neles essa nova religião.
Mas é uma forma só aí do Huxley criticar a relação da religião com a nossa sociedade também. É outra forma, né? Porque existe ali um controle sexual. O povo ali só pode transar no dia de Belial. Fora isso, eles não podem transar. Existe uma cerimônia esquisita que eles exterminam as crianças que nascem portadoras de algum tipo de deficiência. Como se passa no período pós-Terceira Guerra Mundial, que teve muitos ataques radioativos aí, então há um alto índice de nascimentos defeituosos. E essas crianças são exterminadas por eles aqui nesse ritual. E as mães sofrem. As mulheres são muito maltratadas nessa civilização nova. Elas são consideradas como se fosse vasilha, né? Uma corrupção do cálice que porta a vida, do conceito religioso do cálice que porta a vida, que seria o útero. Não são tratadas, não são respeitadas. Dá-lhe chibatada nelas aqui por vários motivos. Por meio disso também o Huxley faz uma crítica à forma como as mulheres eram vistas na sociedade, numa sociedade mais ou menos machista. E, cara, mas o que eu fiquei fascinado realmente foi quanto esse arquivigário critica aí a nossa sociedade, dizendo que ela só pode ter sido criada ou alimentada, ou toda a tecnologia, toda a razão, né? Todo o desenvolvimento tecnológico que a gente teve aí no século, final do século XIX e começo do século XX, os avanços todos, ele diz que foram presentes de Belial, porque esses avanços acabaram fazendo com que a gente ficasse deslumbrado com o nosso próprio conhecimento, com a nossa própria tecnologia, e acabasse nos autodestruindo por meio dessa tecnologia. Então tem uma crítica aqui ao nacionalismo, tem uma crítica ao progresso, à ideia predatória de progresso, explicitamente dita por esse personagem, pelo arquivigário. E é interessante, porque ao mesmo tempo que esse personagem é absurdamente abominável, ele é também muito inteligente, cara. Para alguém que vive numa civilização, num tempo aí onde já não existe mais civilização e tudo que a gente conhecia foi destruído. Ele é perfeitamente conhecedor da história. E é louco isso, né? Então existe também aí, novamente, uma manipulação do conhecimento, algo que estava presente no Admirável Mundo Novo e está presente aqui também na forma como esse arquivigário e o alto clero dessa religião aqui tem em deter esse conhecimento de não divulgar ele para a massa em si, daquele povo que é controlado ali. Tem que ler o livro, cara. Tem que ler para ver a forma como a crítica é feita, porque tá na página. Eu ia até falar, a página me dá chato, senão a pessoa vai lá, pega o livro, lê, vai direto pra página e não lê o livro. E o livro é legal, ele não é difícil de ler, não, embora tenha essa narrativa diferente, né, sobre a forma realmente de um roteiro, essa parte 2. Escreve um cenário muito legal para quem gosta aí de ficção científica e de distopias, de filmes e de histórias pós-apocalípticas aí. Então compensa, é um livro bem legal mesmo. E é isso aí que eu tive para falar sobre ele hoje. Valeu, abração, leiam uma capa essência, muito bom.